Comprovar o negócio de pêssego também, né? Já comeu o morrinho de espoleta? Não! Então corre pra pedir, rapaz! Será que é aberto? Não tá. Hoje vocês vão comer tudo que eu escolher. Como assim? Quem é que tá falando? Sou eu, o Google Imagens. Google Imagens? Tá, mas o que a gente tem que fazer agora? Sorteiem um restaurante e boa sorte. Bom, vocês escutaram, né? Então vamos fazer isso ali, Rafa, vai? Vambora, ué! Tá tudo pronto aqui, galera. Tem uma urna. E, Rafa, você vai sortear e o Google Imagens vai definir o que você vai comer hoje. Batata inglesa. Vamos pegar o tablet pra ver as fotos que tem no Google. Vamos. Olha só, olha só, olha só. Gente, esse vai ser o meu café da manhã, batata inglesa. Só que eu vou ter que escolher, na verdade, eu não. A roleta vai decidir qual dessas fotos que eu vou ter que comer. Então vai, Rafa. Eita. Qual será o número? 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É uma foto do restaurante, então não vale. Vai de novo. Tiro de novo? Onze. Então, esse aqui, ó. Essa daqui. E o que é isso? Ih, camarão. Batata inglesa de camarão. Me dei bem. Mas, gente, isso é o café da manhã. Já vai deixando muito like nesse vídeo se você já gostou dessa ideia do Google decidir o que a gente vai comer por um dia inteiro. E agora é a vez do Felipe. Qual que é a nossa meta, Felipe? 80 mil likes, mas eu quero ver o que eu vou tirar também de café da manhã. Então, vamos ver. Bate a meta aí embaixo de 80 mil. Já se inscreve no canal também. O que, Felipe? Não, tem que trocar. É cone. Não, tem que trocar. É japonesa, a comida japonesa. Ah, amor, tem que trocar. Eu não gosto de comida japonesa. Cone. Dois. Esse é o dois? Dois. Meu amor, olha o que você vai ter que comer. Gente, eu não gosto de comida japonesa. Tá bom, vamos lá pra primeira refeição. Deixa o like e... Se inscreve no canal, né? É muito importante que você se inscreva. 3 segundos pra se inscrever. 3, 2, 1. Se inscreveu? Se não se inscreveu, se inscreve agora e bora! Bom, gente, já tá tudo aqui, ó. Chegamos aqui e pedimos. Tá um pouco diferente, olha aí com a foto, compara. Esse daqui tá diferente porque não tem brócolis, né? A moça falou que tava faltando brócolis, então não tá tão verde quanto na foto. Mas de resto, tá tudo igual, olha só isso daqui também. E também tinha uma bebida no dele, né? Que é essa daqui. Tinha essa bebida, exatamente essa. A este de pêssego. Eu também não gosto. Vamos começar provando. Acho que eu vou começar a sobremesa. Tá bom, né? Não, tem que comer um pouco de cada. Tem que comer. Tá, vamos lá. O que que é isso? Prova. É ruim? Não. Nossa, manda aqui em cima. É bom, gente. Então come mais, quero ver. Come um camarãozinho, um verde. Não, esse aqui, rosinha, é gostoso, prova. E o rosinha? O rosinha é o quê? Peixe? Não. É o quê? Siri. Pronto, gente. Provei até agora essa parte aqui. Vamos provar o negócio de pêssego também, né? Eu não gosto de pêssego, gente. Vai isso aqui, ó. Isso daqui só o arroz. Olha, gente. Ele tá dedicado a esse vídeo, hein? Esse aqui você vai gostar. Esse daqui tem alga. Até agora, eu tô gostando, assim. Isso, vai. Olha, isso é uma delícia. É bom, não é? Bom, gente, já comi um pouco de cada coisa. Eu vou comer mais esse arroz aqui com camarão, que ele é bom. E gostei muito do cone também. Então, esse vai ser o meu café da manhã. E vamos esperar o da Rafa chegar também. Bom, gente, já tô aqui com o meu café da manhã. Compara aí com a foto. Eu achei bem parecido. Vamos experimentar. E aí, Rafa? Bom. Só que eu peguei sem o camarão. Mas, gente, eu tô com sede. Ué, mas na sua foto não tinha nada pra beber, Rafa. Na foto não tem nada, né? Na minha tinha, na sua não. Então você não pode beber nada. Eu não posso beber nada? Não. Gente, e agora? Eu tô com sede. Ah, então vamos comer, né? É, gente, tá na hora do almoço e bora ver o que que o Google quer que a gente coma. Vamos primeiro ver o restaurante que a Rafa vai pegar. A MPM é posto de gasolina. Posto de gasolina. Vamos girar. Tem que pegar o tablet. Pegar. Vamos ver o número que a Rafa vai ficar. 8, 8. Então a imagem 8 vai ser o que a Rafa vai comer no almoço. Foi o número 8. E olha, abriram várias imagens. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu acho que eu posso comer qualquer coisa, né? Não, foi MPM. Você pega mais perto dela. Empada de frango com cheddar mais suco life. Essa daqui? Isso aí. Tá bom, vou salvar essa imagem. E esse vai ser o meu almoço. Você estava mais pra café da manhã. Verdade. Vai, mas agora é a sua vez, Luiz. Vamos ver se você tira um restaurante que você gosta. Porque assim, o café da manhã não foi bom não, né, gente? Mas... E esse daqui é aquele de frango, não é? Como é que é o nome? Como é que você fala isso? Hatsunotada. Hatsunotada. Vai. 3, 2, 1. Vamos! Me dá o número 1. 8. 1. Ai.
12 aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É aqui, isso daqui. Olha, é um balde de frango, mas acho que tem cebola ali. Bom, eu acho que é um almoço bom, gente. Eu não gosto de cebola, não, mas de frango eu gosto. Então, acho que vai dar certo. Vamos pro shopping comprar o nosso almoço. Chegamos aqui no restaurante do meu almoço, né? Olha só, gente. E vamos fazer o pedido, ver se é igual a imagem. Coloca a imagem aqui na tela. Pois é, será que vai ser igual? Vamos ver. Bom, gente, olha só, meu almoço. Eu gostei, Rafa, assim, do visual. É igualzinho a foto, sério. Também não tinha bebida, né, filho? Não tinha bebida, então vou pegar aqui o frango. Isso tá bom, isso tá crocante. Bom, tá bem crocante. Quero ver você comendo a cebola. Ali, gente, já comeu a cebola. Todo mundo sabe que eles amam a cebola. O frango tá muito bom, mas, gente, eu não gosto de cebola, tá? Não, é boa. Eu vou comer aqui, galera. Mas a gente tem que ir lá comprar o almoço da Rafa, né? Então vamos lá comprar o almoço da Rafa. Mas tá bom, hein? Vou terminar de comer aqui e partir o posto, né, Rafa? Bora. Olha só, a gente chegamos no local do meu almoço, a MPM. Vamos lá ver se tem essa coxinha, né? É coxinha não, pô. É empada. Ah, empada. Parece uma coxinha, hein? Não, não quer enganar, não. Vamos. Bom, gente, já tô aqui com a empada e também com o suco. E na foto tinham duas, só que na verdade não tinha. Essa era a última sorte que a gente conseguiu essa empada. Por sorte mesmo. Então, bora comer, vamos ver se tá bom. E aí, Rafa? Tem recheio? Não. Mordei de novo. Achou? Uhum. Só uma empada, não sei se vai me manter, né? Vamos ver o suco, gente. Bem gostoso, bem docinho. Vou continuar comendo aqui, né? Porque esse é o meu almoço. Bom, então vamos esperar a Rafa acabar de almoçar ali a empada dela com suco. E vamos voltar lá pro carro pra sortear o que vem no lanche, né? Isso aí, gente. Já almoçamos, galera, e pra não perder tempo, já vamos sortear aqui a próxima refeição, porque tá muito trânsito e a gente precisa saber onde que a gente vai comer. Vamos ver. Subway. Subway. Onde Subway. Tem Subway por aqui? Não sei, tem que botar na internet, que eu não lembro mesmo. Ah, não lembro não, filho. Tá, mas a gente vamos vai ver. Ter que pedir, não. Vamos ver o que que você vai ter que pedir do Subway, né? Que mas tem que girar, mas tem que girar. Vamos ver o que que a Rafa vai pegar, mas ó, Subway é uma boa coisa de lanche, né? Subway, é, eu gosto. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eita! Gente, não, não é possível. São 3. São 3. Vou salvar aqui a imagem. Tem que comer bastante esse lanche, hein, Rafa? E você, Fio? Vamos ver o que, que você vai tirar também, né? Vamos ver. Pega a urna, representa, vamos ver. É, eu tô te desejando sorte, que você não teve muita sorte no café. É, né? O meu almoço pareceu um lanche, né? Que foi frango com cebola. Outback. Meu Deus, Fio, você arrasou muito! E o bom do Outback também tem que pedir. Então, Subway e Outback, a gente vai poder ir pra mansão e pedir de lá. Vamos lá, gente. Vamos ver o que que cai. Eita. Qual o número? 10. 10. Tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Meu Deus! Não, Felipe, não. Não, eu acho... Eu não sei se essa costela ainda tem. Não, não tem. Não tem mais. Não tem mais essa costela. A gente pediu. E olha só, isso daqui também não tem, isso tá? Isso também não tem mais. E agora? Você vai fazer de novo? Rodava de novo? Galera, porque a gente come bastante no Outback, então a gente sabe, né, o que tem, o que não tem. A gente ficou louco naquela promoção que teve fundi e tal, e também já acabou. É, porque é muito de época, né? Então eles vão mudando de acordo com a época. Isso daqui já não tem mais. Vamos gerar e vamos ver. 12 dessa 12. Vez. 11, 12. Você vai ter que ir lá pegar. Não entrega? Não entrega em casa a batata com queijo. Eu sorteei duas vezes. Eu vou tentar comprar pela internet tudo aquilo que eu tirei no outro. Se realmente não tiver, que foi aquele primeiro, a gente acha que não tem. Se realmente não tiver, aí eu vou comprar batata e eu vou lá buscar. Mas o objetivo principal é conseguir comprar isso daqui, Rafa. Ou então parecido com isso, tá vendo? Eu acho que só tem, ó. Aqui. Batata. Cerveja a gente não bebe. Cerveja a gente não bebe, então a gente vai pedir refrigerante. Tem dois refrigerantes aqui. Isso. Bom, vamos ver, gente. A gente vai tentar fazer tudo. Vamos lá pra mansão e lá a gente vai decidir tudo. Bora. Bom, gente, aconteceu o seguinte. Eu olhei lá no Outback, no aplicativo, e não tem. As duas coisas que nós vimos que caiu de acordo com a roleta, não tem. Que é aquele kit, né, com uma porção de coisa. E também a batata com bacon e queijo, né, não tem. Eu acho que só indo lá no restaurante mesmo. Ela falou que tem como no restaurante, só que a gente acabou de chegar. Então a gente vai rodar a roleta mais uma vez pra ver o que, que cai pro meu lanche. Vamos ver. Tem que vir, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Vem o 5. Meu! 4. 1, 2, 3, 4. Essa daqui tem, essa Rafa. Tem, essa daqui vai dar pra pedir. Então pede. Então vou pedir quando chegar. Vou acabar com a minha costela. Eu adoro essa costela, gente. Ela é muito deliciosa, então... Acho que foi melhor do que o almoço. Não tinha nenhuma bebida no seu lanche. Não pode pegar? Claro que não. Ainda
droga. Bom, gente, chegou a costela, eu peguei e coloquei aqui. A outra metade tá aqui. E o lanche da Rafa. Parece Nossa, ainda tem a janta, né? Quero ver como vai ser essa janta. E o Felipe, vocês podem ver que ele já tá mastigando, né? Ele não para. É, gente, eu não esperei, não. Eu saí pegando já comendo. Compara aí com a foto, compara aí com a foto. Na foto tinha, tipo, tomate, essas coisas. Só que eu achei que você clicava no nome e já veio com tudo. E eu não botei nada. Então não veio com nada. Não veio com nada. Todos eles, olha aqui. Vieram só, veio só o molho. Eu não botei nada. O meu é assim, tipo, tu clica e já vem perfeito. Eu cliquei, já veio aqui a costela com a batatinha. Também a maçãzinha. Vou comer depois. Agora não. Vamos comer o lanche e depois a gente volta pra falar com vocês que é hora da janta, né, Rafa? Depois a gente volta, porque a gente tem que comer, tem que saborear. Isso aqui eu vou guardar também, né, porque muita coisa... Vai dar pra amanhã, Vai dar pra amanhã, o café da manhã, mas... Até que tá gostoso, assim, tá bom. Então a gente volta daqui a pouco. Bom, galera, 9h51, quase 10 horas da noite, hora da janta, né, Rafa? E vamos sortear um restaurante aqui. Vai, Pio, vamos ver o que você vai tirar. Mega Mate. Será que ela tá aberta? Eu acho que pelo horário, não. Depois de 10 horas, monte, o restaurante fecha. A gente tem poucos minutos. A gente tem 10 minutos pra pedir a janta, mas vamos ver se a Mega Mate tá aberta. Tá dizendo que tá aberto. Fecha em 8 minutos, meu Deus. Vai, Fio. Vamos ver o que vai cair, meu Deus. Vamos ver, tô animado. 4. 1, 2, 3, 4, açaí! Açaí! Fio! Eu adoro açaí. Mas vai ser isso na janta, não. Vai ter sobremesa também, né? Não, não tem sobremesa pra janta. Você tem que pedir rápido. Se você não pedir, você não vai conseguir. Gente, açaí! Confirmado. Minha vez, galera. Vai, Rafa, vai. Bora lá. 7 minutos só. Espoleto. Macarronada. Vambora. 12. Eita, vai contar pra caramba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Que é isso? Hambúrguer do Espoleto. Já comeu hambúrguer do Espoleto? Não. Então corre pra pedir, Rafa. Será que é aberto? Não tá. Vai ficar sem janta. Sorteia outra, vai. Pizza Hut. Uma pizza até eu vou comer, hein, Rafa? Não, você não. Vamos ver. Nove, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3 pizzas. Ah, não. Pizza grande. Já era, tem que pedir o que tá na imagem. 3 pizzas. Vai, Rafa. Vamos ver se tá aberto, né? Só falta essa. Tá aberto. Fio, a grande é muito grande. É isso que a gente vai pedir? É isso. Uma de cada. Pepperoni, mussarela e calabresa. Vai. Bom, gente, então a Rafa vai pedir a pizza dela e a gente volta já com a nossa comida da janta. Olha só, gente, as pizzas chegaram. São várias pizzas, ainda não abri. Vamos ver se o sabor tá certo, né, Rafa? Calabresa, pepperoni e... mussarela. Qual é que vai dar pra guardar pra comer uma semana isso aí, né? Uou. Posso provar? Ah, é minha, mas tem muita, né? Acho que vai poder sim. Olha só essa daqui. Olha essa aqui, nossa, que é uma fofinha. Essa daí tá bonita? Nossa, essa daqui tá linda demais. Nossa, daqui chegou a da água na boca. Mas e o seu, Fio? O meu chegou também. Então mostra. O meu chegou, enquanto esperava da Rafa, eu já coloquei direto no freezer. Olha isso aqui, gente. Como eu peguei açaí, o restaurante já tava fechando, eu já peguei logo uma promoção. E não foi só um, não. Eram dois açaí. Tem dois açaí da Mega Mate para mim. Eu vou comer tudo, gente. Eu como até 1 litro de açaí. Então eu vou comer isso daqui tudo agora. Meia hora assim eu acabo. Olha só, gente, já tô aqui com a minha fatia. Olha essa minha janta. Vamos ver se tá boa. Muito boa, viu? Vai comer quantas fatias, pelo menos? Uma de cada, pelo menos. Também vou pegar umas 3, eu acho. Eu não acho que vale. Só amanhã você pode comer. Bom, eu gostei bastante do Google decidindo o nosso dia, assim, né, Rafa? Achei que foi um pouco complicado, gente. Não tinha comida que eu não tinha. Aí a gente chegava no restaurante, o pessoal falava assim, esse combo, não sei se existe. A gente não filmou isso pra vocês, mas a gente chegava no restaurante e o pessoal falava, isso daqui já acabou, já passou de época. Aí a gente fala, tem certeza? Dá uma olhada de novo. Aí ele fala, tem sim isso. E ela olhava, né? Aí as pessoas olhavam a imagem e falavam assim, eu não sei o que que é isso, eu não sei o que que é. Aí eu falava pra gente, perguntava pra gente, o que que é? Aí a gente ficava, não sei, tem que ser igual da imagem. Foi o caso da comida japonesa, mas aí ela falou que não tinha brócolis, por isso ficou meio marronzinho, assim, o arroz, né? Mas eu gostei, foi divertido. Então já deixa o like aí, bate a meta aí embaixo. Bate a meta de like, se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo. Se inscreve, botãozinho vermelho, clica, se inscreve de graça. Vem fazer parte pra assistir todos os vídeos e a gente tá arrumando 15 milhões. Um super beijo, galera, e até o próximo vídeo. Tchau!